E aí, como você tá? Tudo bom?
Acelera aí, motorista. Valeu, motor. E aí, motor, beleza?
Ei, motor, eu dei sinal, tá cego? Verdeza, hein, motorista? Vai mais rápido, por favor. Esse motorista anda feito uma tartaruga. Aí, motorista. Opa, como vai, motor? Tudo bem?
Ei, tudo bem? Sim, motorista, vai devagar, quero tirar um trabalho vivo. Ô motorista, tu acha que tá levando a tua mãe mesmo? Motorista.
motorista, poxa, mas atenção, né, cara? Como está? Tudo bom? Não é possível! Vou reclamar na empresa! Falou!